3, 2, 1. Depois de uma pequena pausa, vamos continuar a série. E a aposta aumentou! Vamos pegar o bastão. Sim, pessoal, a aposta aumentou. Agora a aposta é o bastão também. Ah, esqueçam que essa chaminha tem que carregar para não dar bug no sistema. Bug no sistema, alguém me desconfigurou. Ah, onde estão meus olhos de robô? Eu não sabia, eu não tinha percebido. Eu sempre achei que era vivo. Parafuso fui em lugar de articulação. Até achava que aqui tinha um coração. Nada é orgânico, é tudo programado. E eu achando que eu tinha me libertado. Mas lá vem eles, ó. Outra vez, eu sei que vou fazer. Quem instalar o sistema... Cara, acho que não vou mais pegar o bastão, não. Achei ele feio. O que eu tenho aqui é mais bonito, velho. Olha aqui. Cadê? Preview. Tipo, aquilo lá é meio feio. Esse aqui é, tipo, mais bonitinho. Acho que já fechamos a série, é. A série fechou. Não vamos aumentar mais a aposta, não. Porque, realmente, em comparação, esse bastão aqui tem um defeito que eu acho muito feio. É madeira. Bem, tem isso aqui, mas é madeira ainda. O cristal é meio rústico, é legal, mas eu não curto cristal rústico. Então, a roupa do orc comprada. Mas eu acho que já temos a roupa e todo o set. Né? Completamos o set! Completamos! Aí está! Completamos a série. Ninguém lá no Auric. Moxie, gostei. Será que tem alguém lutando? Se tiver alguém, eu ajudo. Não, ninguém. Tem referências. Bem, pessoal, esse foi acho que o último episódio da série. É, depois vamos gravar mais, ainda tem que fazer algumas thumbs. Mas ao todo, foi isso aí mesmo. Aliás, olhem isso aqui. Troca. Deixa eu instalar um. Ah, agora sim eu gostei. Bem, pessoal, até o próximo vídeo e tururu.